E aí, galerinha, aqui fala aqui o Cotorio Reito, que vamos ao vídeo para vocês, tudo belezinha? Então, eu trazer para vocês esse Neoversus aí, que é um jogo de com cartas e, ao mesmo tempo, um roguelike, tá? Então, vou estar jogando pela primeira vez, então vamos lá, vamos conhecer esse jogo. Que a gente tem, fora de, não tem muita coisa, né? Não, vamos aqui. Tá, a gente tem heróis, tá? Então desses heróis a gente vai utilizar eles para poder jogar. Tá, primeiro vamos aqui, deixa eu ver o que a gente tem. Tá, temos aqui equipamentos. São um total de 3 equipamentos. Pedra conhecida, chapéu de bruxa, drone de bomba, asa de flagelo. Tá, então a gente compra através de troféus, né? Bonito, hein? Tem 10 troféus. Tá, então esse aqui, equipamentos. Tá, eu vou pegar esse aqui. Nossa, tem 5 agora, hein? Energia escura. Tá, a gente ganha 10 pontos de técnica, de combo. Tá, scout. Necessário 20, né? Tá. Já tá equipado? Vou ter que mover. Tá. Enfim. Vamos mudar o traje do personagem aqui. É, não tenho traje, então. Bom. Usar esse equipamento. Ah. Beleza. Com massa. Folha de sabedoria. Tá. Enfim, vamos lá. Tiroteio, tem radioatividade, tem híbridos e tem diários. Tá. Vamos aqui nas nossas cartas. Enzimo de sobreaquecimento. A gente tem que comprar, não, né? Não, esse é o nosso deck mesmo. Tá, então esse aqui já é o nosso deck. Tá, beleza. Modo de aventura. Dá pra gente mudar? Vamos mudar nosso nome. State 1. Tá, a gente tem pontos de técnicas. A gente tem o ouro, né? A ficha técnica. E Cortex.
o máximo de HP, né? Tá, vamos iniciar a exploração. Tá, iniciar em batalha. Tá, use uma carta consumir. Ok, nosso primeiro turno. Tá, dica. Soltar a carta. Tá, mas antes eu queria ver outras coisas aqui, mas... Vamos lá. Beleza? Não, o detalhe aqui não mostra muita coisa. Tá. Tá, já aumentamos nossa defesa. Tá. Combos e técnicas. Nosso mana. Sacar o deck e excluir. Registro de jornada. Temos aqui técnicas. Tem loja de dados. Dacks possuídas. Que a gente tem, né? E voltar à tela de início. Missão e recompensa. Tá, vamos a um ataque. Aqui também é só pra ver o inimigo. Nada demais. Beleza. Aumenta a armadura, tiroteio. Tá, eu não posso, né? Preciso de um ponto. Tá, então esse aqui, esse mana aqui, é o que a gente tem que usar em cima aqui, ó. Então tem um aqui, eu posso usar. Aqui já pede dois, aqui pede um, aqui pede um. Beleza. Tá, enfraquecer. Tá, os inimigos também sofrem penalidade, tá, galerinha? Então aqui, ó, o dano de ataque do inimigo foi diminuído em 50%. Tá? Esse jogo também vai ser por turno, vai ter essa pegada. Baralho, Rock Slide e turnos também. Tá, esse aqui, ocultar a interface e abandonar a partida. Não, vamos... Ah, eu tenho que vir direcionar, né, o ataque. Beleza. Ok. Tá, sobreaquecimento acumulativo, né? E temos ali sobrecarga também. Tá, vamos usar mais... A guarda ainda, nós temos um de guarda. Sobreaquecimento 1. Cartuchos melhorados. Beleza. Beleza. Combo. Tá, recebemos ouro, ponto de técnica e nova carta. Posso, só tem um? Não, né? Posso ter... Esse aqui parece raro, hein? Tá, batalha normal... Finaliza a fase sem levar dano. Tá, esses aqui são objetivos que a gente tem que fazer, né? Realmente eu tenho que arrastar a carta pra cá? Pode só clicar, não? Tá. Subaquecimento de... do cartucho e vou usar tiroteio. Beleza. Tem mais um de mana. Pode parecer difícil, galera, mas não é difícil não, tá?
bem de boa, tá? É, questão mesmo é prestar atenção no que no mana que você tem e os combos aqui de batalha. Tá, vou ter que finalizar porque eu não tenho mana mais. Ok, vamos lá. Vou usar mais um ataque. Tá, esse aqui vai abandonar no próximo turno. Tá, causa mais 5 de dano. Tá, eu vou. Tá, ok, outra dica. Efeitos negativos. Tá. Recebe 50% mais de dano. Diminuído no início do turno. Tá, cumulativo e outro cumulativo. Tá, como que eu vou sofrer dano? Eu não quero tomar dano do inimigo. Vou usar esse aqui. Já trocou nossa carta. Tá, subaquecimento. Sofrimento de cartuchos. Aumentou aqui para nice. E eu vou usar tiroteio. Tá, vamos usar tiroteio. Será que tem como eu tirar essa linha? Sincronização. Ver todas as cartas de uma vez? Tá, pode ser. Tá, eu só preciso de como de técnicas. Tá, sobrecarga. Tá, suprimentos de cartuchos. Eu vou colocar aqui pra mim. Beleza. Mais um. Vou usar outro ataque. Vou pegar esse aqui, ó. Cartucho infinito. Tá, temos aqui técnicas. Tá, como que a gente temos pontos de técnica 2 aqui, temos 270 de ouro. Tá, esse aqui já tá ativa, né? Precisa de 4. Traje refrigerado. Vou ativar essa técnica. E só, né? Temos luxos, trajes melhorados. Da evolução de formação. Tá. Beleza. Deixa eu ver o que isso aqui tem aqui no registro. Tá, mudança de posição, ataque suprema. Obter. Tá, aqui tem todas as cartas, né? Ataques, defesas. Cartas de instantâneas e cartas constantes. Evoluir carta? Ah, tá. Eu quero evoluir essa aqui. Tá, aumentamos o dano. Tá, realize o combo. Missões totais completadas, concluídas. Recompensas. Já pegamos. Andamento, duas missões totais. Concluídas, concluídas. Tudo beleza. Em andamento. Tá, vamos em loja de dados aqui.
Tá, isso aqui é pra comprar, né? Tiro de aviso, né? Ah, defesa habilidosa. Esse aqui eu vou comprar. Guardei de carteiras. Temos itens também. Ponto de técnica. Ah, ponto de técnica dá pra comprar. Tá, esse aqui pra rodar, né? As coisas. É, mas ele não tem money. Tá. Deixa eu ver nosso deck aqui. Beleza. Tá, batalha normal. Tá, use uma carta constante na batalha e cause uma de 4 de dano duas vezes. Muito bem. Essa aqui é a nossa habilidade, né? Beleza. Tá, vamos usar nossa defesa. Vou usar ataque em você. Antes que você venha me atacar. Beleza. O que, que é isso aqui? Ah, tá. Recompensa. Vamos. Sem energia. Beleza. Tá, batedor de carteiras. Tá, a gente usa pilhagem nos ataques. Não dá pra aumentar, não? Não. Vambora. Tá, esse aqui. Sim, é só um próximo turno. Que ele ficou preso, né? Tá, esse aqui é só pra ver o inimigo. Ah, tá. Aqui tem. Tá, causa 3 de dano, mordida feroz. E temos raiva. Os ataques dele. Lista de buffs. Tá. Vou usar mais um ataque em você. Ele tá com 5 de defesa, né? Então vou usar esse aqui. Pra nos defender. Vamos a ataque. Beleza. Dá pra usar mais um? Beleza. Esse jogo assim, que tem cartas, galerinha, a gente tem que usar táticas. Mas como que o meu deck tá bem curtinho por enquanto, a gente com certeza vai ter cartas raras, vai ter cartas melhores. Então a gente vai ter que ir jogando, conquistando, fazendo essas secundárias também para conseguir cartas e comprando na loja também. Tá, eu vou aumentar. Não, pera aí. Eu vou usar esse aqui. Esse aqui é uma carta de tiro. Tiramos a defesa. Ok, outra dica. Tá, ok. Combos. Que a gente pode usar duas vezes, né? Então, a técnica de batalha aqui modifica o combos, né? Tá, ok. É parar. E a gente tem precisão. Aí ganha também 50 de ouro, hein? Tá, eu vou usar. Eu vou usar.
Beleza. O que a gente ganhou? Estamos no cartucho infinito e ele ganhou o quê? Tá, acumulativo, raiva. Então vamos usar cartucho melhorado. Então isso aqui, ó, essa técnica é bem fácil de entender também, ó. Azul, carta azul. Vermelho, carta vermelha. Né? Fez isso. Beleza, mais um combo ativado. Item, nova carta. Cobertura. Invasão de emergência. Vou pegar essa aqui. Okay, ver registro da minha jornada. Olha aqui, ó. Aqui a gente já vê que ela já é diferente, ó. Já tem duas estrelinhas, né? Então já é bem melhor. Essa aqui é bem melhor. E cada medida que a gente for passando missão, a gente vai ganhando carta, né? Até a batalha do chefão. Beleza. Todas cumpridas. Tá, nós temos ali... Acho que é só, bora. Eu acho que dá pra gente trocar de personagem quando a gente voltar no início, né? Muito bem. Tem 7 de defesa, hein? Tá, vamos... Ok, usamos carta batedor de carteira. Ganhamos mais 50, que fizemos a técnica de batalha aqui. Tá. Finalizar, né? Tá, vamos ver o que, que ele tem desconhecido aqui. Tá, ele usa vírus, né? Você tá com 7 de defesa, 6 de defesa. Eu tenho que quebrar essa defesa sua. Tá, deixa eu usar... Vou usar essa aqui. Tirar sua defesa. Aumentar minha defesa. Tá, vou usar ataque. E vou usar suprimentos. Tá, vamos com... Nosso cartucho melhorado. Sinergia suficiente. É. Tá. Ele jogou vírus na gente, né? Sobreaquecimento. Vou usar ataque em você. Vou usar cobertura. Suprimento de cartuchos. Adicionar duas cartas aleatórias. Não, por enquanto não vou usar isso não. Não vou usar... Cartucho melhorado, guarda... Cartucho melhorado. Beleza.
tentar comprar cartas e técnicas. Ah, eu posso comprar qualquer hora. Beleza. 5% de desconto? É bom, hein? Beleza, mais um outro deck. Isso só, né? Kit escudo? Não. Tá selecionando uma nova carta. Então, não podemos usar nada por enquanto. Tá, e agora vamos usar essa aqui. Um combo ativado. Ixi, não tem, hein? Não, por enquanto não vou usar essa não. Beleza. Tem umas que tá em zero, galera. É porque não tá gastando mana, tá? Vou usar esse aqui. Tá, vamos usar cobertura. Tá, vamos usar ataque. Mais uma. Beleza. Bom, a gente tem a chance de finalizar o inimigo com as cartas que tá em zero, né? Tá, deixa eu só comprar mais uma carta aqui. Não dá função. Asteroides. Tiro de precisão me interessa mais. Tá, ok. Deixa aqui em técnicas aqui. Temos três, né? Evoluir instantaneamente. Parece interessante, hein? Tá, vamos ver o que dá pra gente comprar. Barragem. Escudo, item. Pontos de técnica. Beleza. Vamos. Só tem um, né? Tá. Deixa eu ver aqui. Faltou só essa, hein? Tá, tá, vamos aqui. Realiza uma precisão uma vez. Compra uma carta na loja de dados. Já fiz. Mais de 250 de ouro. Ó. Essa aqui já é diferente, hein? Deixa eu ver você. Tá, vampirismo. Para 3 de HP, destruição de armadura. Tá, mão da rainha, asa gigante, mão da rainha 2. Tem bastante coisa, hein? Então você é o mesmo, a gente já viu, né? Mesma coisa. O que você tem aqui diferente? Ah, isso aqui vai chegar mais perto. Ah, tá. Você tem 10 de defesa. Tá, eu vou usar nossa guarda. Tá, vou matar vocês. Beleza.
Tá, destruiu nossa armadura. Tá, vamos colocar nossa guarda de novo. Trocar os suprimentos aqui. Eu vou colocar essa cartuchos infinitos. E vamos separar o ataque. Tá, a gente precisa repor nosso deck. Destruir nossa armadura de novo. Decaimento. Tá, dano de ataque diminuído em 50%. Diminuído no fim do turno. Tá, preciso urgentemente usar nossa cobertura aqui. Focar no ataque. Beleza. Vou eliminar você, que você é mais... vai ser meu prejuízo. Então, vou usar cartucho melhorado? Não dá. Tá. Preciso trocar esse deck, hein? A gente só tá com ataque. Tá, deixa eu ver se consigo evoluir uma aqui. Tá, era nem lógico que a gente evoluía, não, né? Tá, vamos lá. Vamos a... guarda. Maldição V. Perde 1 de HP a cada turno. Não é bom. Falando nisso, nosso HP é 54, né? 54. Vou usar. Tiro em você. Tá, sobrecarga. Beleza. Então, vou usar carta. Vou usar mais uma guarda e outra cobertura. Melhorar nossos tiros. Tá. Não temos. Tá, então aumentou a armadura em 10. Todos os bustos serão removidos. Ah, muito legal. Vou usar esse ataque. Vou usar guarda. Mais uma guarda. Cobertura. Beleza, aumentou sua defesa.
Use itens 5 vezes, duplicar cartas. Tá, vamos lá. Usar item aqui. E vou usar esse aqui também. Tá, esse aqui para usar a radioatividade. Beleza. Tá sofrendo quanto de radiação? Só 3, né? Tá, vamos colocar nossa guarda. Cartucho melhorado. Tá, agora estamos com crítico cumulativo. Eu queria usar, né? Mas não tem. Tá, vamos. Beleza. Tá, vamos usar guarda, cartucho melhorado e tempo de escassez. Tá, vamos usar. Mesmo combo. Finalizar. E guarda. Mas você recuperando sangue tá foda. Então vamos usar essa aqui. Vou usar essa. E fui, ganhamos um troféu. Nova carta. Absorção. Tá, vou pegar isso aqui, preservação de DNA. Ok, dá pra gente comprar aqui. Aplicação de radioatividade, esteroide, tecnologia atômica. Me interessa. Beleza. Tá com desconto isso aqui, hein? Item. Pegar tu. Não quero mudar o nome.
60%, hein? Só. Falta 2. Temos 6 pontos aqui. Tá, esse aqui é extremamente bom, hein? Remoção do medo. Caçador de monstros. Nova entrega. Não. Vou pegar esse aqui, hein? Tá, esse é um kit. Tá sem pontos restantes. Causa 100 de danos, obtém 5 pontos de técnicas de batalha, né? E reset a lote de dados 2 vezes. Nossa, esse aqui... Não dá, né, meu amigo? Não tem grana pra isso. Vamos ver você, Vingança das Trevas. Causa 15 de danos. Eita, fiero! E tu? Um orca, né? Nossa, esse aqui tá muito Senhor dos Anéis, hein? Tá, você é a minha preocupação maior. Tá, vamos usar um ataque aqui, hein? E cartuchos infinitos. Ativamos um combo. Beleza. Crítico e cartuchos. Tá, vamos usar. Como que não tem nenhum escudo, hein? Manos afiadas. Esse kit, né? Decaimento. Tá, vamos usar... Tá aqui, hein? Guarda. Beleza. Não, não quero sair não. Peraí. Tá. Vamos usar esse aqui. Precisamos de uma dourada, né? Não, não tem. É, não, não temos. Eu vou colocar guarda aqui para nós. Como eu disse, galerinha, é super de boa, tá? Não tem aquela dificuldade na maioria dos jogos de cartas. É bem simplesão e, tá, e como tá todo legendado em português, ajuda muito, muito, muito mesmo. Então isso só facilita, né? Então vamos...
Beleza. Vou usar técnica em você. Mais uma de tiro. Falando pra verdade, nós que tá precisando de cuidado, porque o negócio tá fácil não. Amplificar aqui, radioatividade e... Tá, vamos... Tá com você. Não. Tá, pegamos a radioatividade. Eles já estão sofrendo radioatividade, então eu vou colocar guarda. Um ataque. Outro ataque. Ok, precisão ativa. Preservação de DNA. Beleza. Tá, vamos... Quero ver se você sofreu de radiação. Vou usar tiro preciso. Beleza. Carta rush, nós não tem. Tá trazendo um deck ali. Será que tem um? Vou trocar por... A gente não pode trocar. Ai. Como disse a galerinha antes, é um roguelike. Então se a gente morrer, vai ser tudo aleatório de novo, né? Beleza. Nova carta. Tiro automático. Tiro rápido. Esse tiro rápido aqui é bom, hein? Então vou pegar essa aqui. Dois pontos de técnica e mais uma carta com isso também é bom, hein? Beleza, no início da batalha o custo de cartas de uma carta aleatória será de zero. Beleza. Tá na loja aqui, não dá pra comprar mais nada. Técnica. Não, tem bastante ainda. Agora é ataque de elite, né? Nossa. É muito... Tá. Superfície. Recuperador de HP. Olha, esse aqui é bom, hein? Esse de HP também é bom, hein? Eu vou pegar essa aqui, hein? Tá. Eu queria...
Não posso evoluir, não? Tá. Tá, essa evolução aqui não entendi muito bem, né? Tá, não posso evoluir. Tá, né? Tá, ah, vamos lá. Vamos ver esse inimigo aqui. O que, que ele tem? Gente, isso aqui é muito Senhor dos Anéis. Muito Senhor dos Anéis. Agora já vou pro The Witch. Tá? Nada aqui. Está com menos. Vamos ativos. Recebendo uma quarta de mana. Maravilha. Então vamos. Essas douradas aqui a gente não tem. Tá, a gente tem que efeitos laterais de impulso temporal. Tá, vamos tiro T. Precisão ativa. Beleza, finalizar. Tá, bomba MP. Pra você. Não posso usar? Ah, tá aí. Eu tô com medo, né? Tá. Mais radiação. Vou usar cobertura. Sapecar sua defesa. Esteroides aqui. Sobrecarga. Esse sobrecarga é um truque, tá, galerinha? Se vocês usarem isso aqui, detona nosso HP, tá? Tá, eu vou usar. Tá, a gente não pode usar, né? Beleza. Cartas lendárias. Difícil, né? Tá. Vou usar alguma técnica aqui. Não. Consumíveis. Vou comprar essa aqui. E essa aqui. Beleza.
aqui tá morrendo, hein? Escudinho pra nós. Carta constante. Tá, estamos com lesão. Vou usar tiro. Tiro. Carta. Mas o tiro de precisão. Sério? Cara, era pra você ter morrido já, hein? Tá nessa guarda. Bom, galera, mas e aí? O que vocês acharam desse jogo? Gostaram, não gostaram? Eu achei muito massa. Eu achei muito mais fácil do que alguns outros jogos de cartas aí. Eu achei bem mais da hora. Eu vou deixar vocês no finalzinho desse vídeo aí, um trailerzinho para vocês verem como é que funciona também. E é isso aí, eu espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí e ajude a divulgar esse vídeo para que a gente possa estar alcançando mais inscritos aí no canal e poder estar melhorando mais e mais aí, né? Então é isso aí, galerinha. Ficou todo oito aqui, saindo aqui. Falou, até mais e sayonara.